Sem necessariamente falar qual foi a via de parto, até porque a Joyce, ela não está aqui, não sei se ela está aí te ouvindo ou não, mas ela não está aqui com o rosto dela aqui falando, e o parto é dela, ela que fale do parto dela, né? Mas como que foi o seu papel perante a escolha dela de via de parto? E ela falou assim, ah, eu quero tal coisa. Como é que foi isso para você? Respeitei 200%, assim. Eu só não fui. Eu só. Na verdade, sim, deixa eu me corrigir. Como eu entrei nesse lance de Instagram e discutir e tal, logo no início eu fui bombardeado por um monte de informação que eu não fazia ideia, né? E eu não tinha experiência nenhuma, e aquilo de alguma forma foi entrando na minha cabeça, e eu cheguei em algum momento a questionar a minha esposa assim, se não era melhor um ou melhor outro. Muito pelo que eu ouvia, né? Mas ela sempre teve uma certeza muito firme na cabeça dela, e logo eu entendi isso, principalmente no primeiro. No segundo não teve nem discussão, o segundo já sabia como ia ser. Mas no primeiro, eu acho que eu teria até respeitado mais rapidamente se eu não tivesse envolvido nesse meio ou escutado tanta gente. Mas como eu escutei muita coisa, eu quis opinar. Mas logo entendi que a decisão era 100% dela, sabe? E chegam até você dúvidas de outros homens nesse sentido, porque eu imagino que no seu perfil tem bastante homem que te segue também, né? E chega até você dúvida desse tipo que eu fiz agora, o quanto você deve ou não opinar na via de parto da esposa, que a sua resposta eu já sei que é essa que você acabou de dar, né? Ou seja, deixa que o corpo é dela, ela que decide, né? Mas chega até você essas perguntas? Acho que muito pontualmente naquele momento que eu estava vivendo ali mesmo, né? No pré-parto do primeiro, no pré-parto do segundo, um assunto mais específico, assim, não é levantado com muita frequência, não. As discussões hoje, a maioria do meu público é feminino, eu acho que isso vai ser para sempre. Muito influenciado, como eu disse no início, né, que tinha poucos perfis de pais. Então, as mulheres que existiam na época começaram a indicar para outras mulheres. Então, desde o início, o perfil acabou tendo um percentual maior de mulheres aí. E fora o perfil, a participação maior de mulheres, no dia a dia das conversas, das perguntas, aí é ainda maior a participação delas. Os homens ainda se expõem pouco, sabe? Interessante. Às vezes Eu chega um inbox imaginei que fosse ali. mais homens. Eu Não, imaginei que não, não. fosse mais homens. 81% do meu público é feminino. Puxa vida. E se eu Eu não falar de estranho o público volume feminino, de. porque o meu é 96% feminino, mas eu estou falando de parto e nascimento, né? É muito mais relacionado à mulher. Eu sempre fico incentivando elas. Fala para os seus maridos me seguir. Fala, mas acaba ficando Mesmo. nesse aí, 96 a 4. Não sai muito disso, né? Então Exato. E se eu você sente contar uma o. resistência. É, e se eu contar ainda o volume de interações, eu diria que, sei lá, mais de 90% são interações de mulheres, né? Ainda maior do que o perfil aí de seguidores, de fato. Eu acho que ainda é um pouco tabu mesmo para o homem falar sobre isso, sabe? Ou de se expor, de. Não sei. E também o homem é mais objetivo, assim, em geral. Não quero aqui criar nenhum tipo de estereótipo, né? A mulher gosta de. É um assunto que eu acho que. As mulheres gostam de discutir mais, né? De render um pouco mais a conversa e ter outros pontos de vista e formar uma opinião e colocar seu ponto de vista. O homem, eu acho que é um pouco mais pragmático nesse tema específico. Então, ele tem uma dúvida mais específica, ele pergunta sobre aquela dúvida específica. Ah, é mais ou menos assim? Entendi, beleza. E aí não tem muita troca, sabe? No dia que eu descobri.